Tá aí então, galera. Vocês acham que é fácil? Mas não é muito. Mas se fosse fácil, não tinha graça também. Mais três lá em cima esperando para carregar. A máquina saiu de lá para vir puxar. Eu tô carregado. E o Faustão subindo. Primeira viagem subiu sozinho. Sem precisar de máquina agora. Não conseguiu subir. Patinou ali. Tem um tantinho bom para subir lá ainda. Então, galera, parar o vídeo aqui, vou tentar subir agora.